Olá, gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou fazer aquele vídeo que eu tava devendo, que é ranqueando todas as fantasias, barras, distopias, principalmente jovem adulto, né, no caso, mas são todas que eu já li. A única que eu juntei foi Diário de um Vampiro, porque é a única série que eu tenho a mesma opinião sobre todos os livros. Eu vou pôr a foto dele estar juntinho aqui. Mas bora lá que vai dar trabalho, são mais de 100, né, meus anjos? Então, vamos lá. Aí, então, aqui eu tenho Amo e Recomendo, Amor de Juventude, mas que não recomendaria, Farofinhas que Gosto, é, tem probleminhas, teria que reler porque não lembro, queria ter lido mais nova, não vou continuar, não gostei ou não gosto. Primeiro, Doador de Memórias. Eu acho que eu teria que reler. Não porque eu não lembro da história, mas eu acho porque eu era muito nova para entender o peso dela. Então, é um livro que eu tenho curiosidade em reler, sim. Garota da Capa Vermelha. É uma farofinha, gente. Uma farofinha que eu o quê? Eu amo. Então, vamos na farofinha que gosto. Eu acho que tem... Talvez tenha... Não diria que tem problemas, não. Eu sei que tem gente que acha muito mal escrita, mas eu amo. Midnight Sun, o último, de Crepúsculo, Sol da Meia-Noite. Eu vou pôr em Amor de Juventude, mas não recomendaria. Foi um dos meus livros favoritados do ano passado. Mas... que eu entendo que Crepúsculo não é pra ser lido hoje em dia, tá, gente? Tipo, pelo amor de Deus, não leio Crepúsculo hoje em dia. Porque é muito problemático, tem muita série boa pra se ler. Eu sou o número 4. Não vou continuar. É uma série que eu odeio, e nem uma série que eu odiei quando li, mas nunca tive vontade de ler os outros, sabe? Então acabou ficando nisso. Marcada, que é o primeiro de House of Night, eu vou pôr como... é, tem probleminhas. Gente, essa série, ela foi uma farofa, farofa, e ela era assim, um pouco problemática, e a principal, ela era uma chata, ela foi ficando cada livro mais chata, mas tinha uns hot muito tenebrosos, sério, de verdade. Harry Potter, não gostei, não gosto. Talvez eu teria que ter posto em queria ter lido mais nova, mas eu não queria ter lido quando eu era criança. Então, assim, quando eu li, eu não gostei. Cinder, com certeza é um que eu queria ter lido mais nova. Eu queria que tivesse fantasia assim na minha época. Muito velha ela. Mas de verdade, eu queria. Traída, que é o segundo, tem probleminhas. Eu lembro que eu comecei a gostar a partir do terceiro. Então, eu vou pôr farofinhas que eu gosto a partir do terceiro. E daí depois foi decaindo. Então, o Tentada tá aqui. The Deep. Amo e recomendaria. Amo e recomendo. Perfeito. Também é uma fantasia mais jovem e mais pro lado sci-fi, eu diria. Mas é muito bom. Muito bom. Indomada, eu gostei. Porque foi começando a ter o lado da Afrodite. Então eu vou por aqui. Escapa tudo igual, né? Meu Deus. E Caçada, eu acho que teve uns problemas. Lua Nova, é o meu preferido da série. Sempre foi, e eu não sou Team Jacob, então Amor de Juventude, mas não recomendaria. Eu acho esse livro muito triste e muito bonito. E a Julia triste da época queria ser assim, triste. Som de Mara Dyer. Eu vou pôr em farofinha. Farofinhas que gosto, porque eu não... eu já amei o Noah Shaw muito na minha vida, mas não é assim um amor de juventude, porque eu já li com uns 17, 18 anos. Não, eu acho que eu li com 20 anos até. Então, não é nada uau, não vivo sem, sabe? Aí aqui temos Trono de Vidro. O primeiro de Trono de Vidro eu colocaria em mais ou menos, se tivesse. Mas então eu vou colocar em farofinhas que gosto, porque pra mim isso é um ok, sabe? Uma farofinha ok. Escolhida. Eu lembro que eu gostei. Não, eu não gostei mais de Escolhida. Começou a ficar ruim. Eu vou pôr em É, tem problemas também. Mas eu sei que Queimada e Desesperada eu não gostei. E daí eu parei de ler. Então, Queimada eu não vou continuar. Ou alguma coisa contrária assim, eu não lembro direito. O Lua Nova tá duas vezes aqui, a gente vai ignorar e ele vai deixar ele aqui, tá, gente? Porque eu achei que não tinha baixado a imagem. Estilhaça-me.
Eu vou pôr o primeiro em Farofinhas que eu gosto. Vocês sabem que é a minha série preferida. Mas o primeiro livro não é fácil, gente. De verdade. O primeiro livro ele é bem meh. Então, deixar ali. Crepúsculo, com certeza. No lugar, amo de Amor de Juventude, mas não recomendaria. Já falei isso mil vezes, que eu não recomendaria. Isso aqui, problemático. Tem problemas. E o segundo e o terceiro, não gostei. Não gosto. Eu não sei porque eu insistia, né? Eu era assim. Amanhecer, eu vou pôr em É, Tem Problemas, que é o livro que eu menos. Ele e Eclipse são os livros que eu menos gosto da saga. Então, assim. Não, eu vou pôr o Amanhecer em Farofinhas que eu gosto e daí o Eclipse em Tem Problemas, eu acho. Porque tem problemas comigo. Parte aos, lindo, maravilhoso. Eu não sei porque ninguém fala desta série. Amo e recomendo. Trilogia, na verdade. Sangue de Lobo, eu não gostei, infelizmente. Ele é brasileiro, mas eu não gostei. Mas vocês lembram o surto que foi Peças Infernais? Com a autora de A Mediadora e com a Stephenie Meyer? Mas não gostei, não. O Príncipe Cruel eu vou pôr em. É, tem problemas. A escolha. Eu diria que é, tem problemas, a escolha também, tá? Quando o rei esteve aqui, é Farofinhas que eu gosto. É brasileira também, eu gostei bastante. Uma Chama Entre as Cinzas, perfeito, impecável de primeiro livro. Quero muito continuar a série. Então amo e recomendo. Kiss of Deception, horrível, uma decepção realmente. Que série ruim. O primeiro livro muito ruim, gente, de verdade. E esse aqui é também daquela lá, né? Enfim, tem problemas. A Cura Mortal eu amo. Eu tenho um desses que eu não gostei tanto. Eu nunca lembro quais são quais do Maze Runner. Eu vou pôr em Amo e Recomendo. Eu toda a vida me confundo com Maze Runner, mas eu acho que eu vou pôr todos em Amo e Recomendo. Não, são, não é minha série preferida, mas eu acho que é muito boa de se ler, gente, de verdade. A Elite. Tem problemas. É, tem problemas. Prova de Fogo. Eu amo. E recomendo. Nossa, esse aqui. Foi podre. Esse aqui é o quarto de Akotar, que é tipo uma spin-off. E foi muito ruim, gente. Eu não gostei. Eu não gostei, obrigada. Tá? Passa longe. Mermaid também, horrível. Não gostei, perdão. Sinto muito quem ama. Torre de Vidro. Esse aqui eu amo, gente. Lua Crescente tem uns probleminhas, mas eu amo e recomendo. Galera, desculpa. Eu amo e recomendo Lua Crescente. Que vem você pra cá também. Esse aqui eu teria que reler, porque eu não lembro de nada da Maya Fox. De verdade, não lembro de nada, mas também não tenho interesse em reler, não. Esse aqui é o Monumento. Monumento, o último livro da trilogia Brilho, viu? Monumento, parabéns. Fez tudo. A Breve e Segunda Nananana. Foi ok, né, gente? Foi bem, bem ok. Então vai pra Farofinha. Farofinha que gosto. Ou é, tem problema. Não, é Farofinha, né? É uma farofa aleatória. Garota dos Corvos, eu teria que reler e eu acho que eu vou reler. Porque eu não lembro de absolutamente nada. Eu não gostei muito quando eu li, mas eu acho que não era o meu tempo de ler, sabe? A Menina Mais Fria de Cold Town. Não gostei. Sinto muito. Cersei. Amo e recomendo. Vai lá pra cima, mulher. Vai lá pra cima. A Hospedeira, tá aí? Tá vendo? A Hospedeira, não sei se é uma fantasia de verdade, mas a gente. Porque é mais um sci-fi, né? Mas é jovem adulto, então tá aí. Eu quase amo, mas eu vou deixar o amor pra minha melhor amiga, a Raquel. Raquel ama muito mais que eu. E eu sempre lembro dela, e eu acho que eu amo por causa dela. E Cidade Banida é uma farofinha brasileira que eu gosto também. Gostei bastante. Game of Thrones. Eu amo todos, menos o último. Então vai lá pra cima, meu filho. Vai, amo e recomendo. Um Encontro de Sombras. Amo e recomendo também. Um Encontro de Sombras. Bia Schwab fez tudo nessa trilogia. A Seleção.
É, tem probleminhas, no caso, né? Um tom mais escuro de magia, amo e recomendo. Brilho, amo e recomendo. Vai pra cima. Reiniciados, eu teria que reler porque eu não lembro de nada. Mas eu não vou. Não tenho vontade de ler e reler. A Vingança de Maradaia, eu vou dizer que é uma farofinha que eu amo, que eu gosto. Filhos de Sangue e Osso é uma farofinha que eu amo e recomendo, tá, gente? Mas pra mim é mais quesito farofinha mesmo. É bem, bem New Aldrich, assim. Ladrões de Raios, não vou continuar. E também queria ter lido mais nova. Então eu acho que vence mais, queria ter lido mais nova. Eu li quando já não era pra mim. A Maldição do Vencedor, todos os livros dessa trilogia é aqui. Perfeito. Amo e recomendo. Ano 1, não gostei. Não vou continuar. Não é um não gostei tão forte, porque eu acho que é interessante o quesito, porque ele fala de uma pandemia e tal, e tem magia, mas eu não vou continuar não, gente. Fiquei com preguicinha. Jogos Vorazes, teria que reler. E não porque eu não lembro de nada, mas é porque todos esses livros eu li quando eu tinha muita raiva de Jogos Vorazes, gente. Muita. Então eu já vou pôr os três aqui, tá? E eu avaliei todos, tipo, com 2 estrelas no máximo, porque eu tinha muita raiva de Jogos Vorazes, de como era hypado e de como o Crepúsculo era odiado. É, galera, viu? Não avaliem livro sendo novinha. Não criam um Scooby com 14 anos com raiva da vida. Até 14, 13, sei lá quantos anos eu tinha. Então eu teria que reler. Mas eu não vou. Porque eu tô bem não gostando de Jogos Vorazes. Tipo, eu sei que essa série tem coisas importantes. É uma trilogia importante, fala de bastante coisa interessante. Eu gosto dos filmes, mas eu não acho que necessite eu ler, sabe? Dar mais amor, porque é uma série que tem bastante amor, gente, já. A Mediadora, amor de fã, criança. Não sei se eu recomendaria hoje em dia. Talvez seja um pouco polêmica. Então eu vou pôr que não recomendaria, talvez. Mas eu não consigo pensar em nada que, ai, não pode ler, sabe? É só essa coisa antiga, né? Tempest, eu amo, porém não irei continuar, mas eu amo e recomendo ler como um livro só. Mas se não, ele vai no. Não vou continuar, porque eu não vou continuar, eu sei disso. Branca de Neve e o Caçador é uma farofinha que eu gosto. Foi gostosinha de ler, viu? Foi legal. Nárnia. É amor infantil, né? E eu acho que eu, mesmo assim, queria ter lido mais nova. Porque eu li já com 15, 16 anos, por aí, assim. Eu queria ter lido desde criancinha. Eu acho que eu queria que alguém tivesse me lido, sabe? Trono de Vidro. Vai. Vai. Nona Casa, não gostei. Trono de Vidro, o último, é impecável. Maravilhoso, vai em primeiro aqui porque ele merece tudo que ele tem e mais, tá, gente? De verdade. Este Restaura-me. Acabei de perceber que eu não coloquei o último de Shatter Me, o que ainda não saiu, mas tá. Restaura-me eu amo e recomendo. Oh, Deus, é difícil, viu? Esse aqui é o último de Game of Thrones. E eu diria que ele é uma. Eu diria que ele é, tem problemas. Porque ele é muito igual ao penúltimo, só que com outros personagens. Daí eu não entendi o que rolou. Incendeia-me, amo, perfeito. Amo e recomendo. Vilão. Não vou continuar, acredito. Se eu continuar, vai ser muito mais além. Desafia-me, também amo e recomendo. Outro de Game of Thrones, eu recomendo. O único que eu não gosto é o último, de verdade. Então, vem pra cá. Alice, eu queria ter lido mais nova, com certeza. Queria que tivessem me lido, né? Eu gostava do desenho, mas eu nunca nem sabia que era um livro, assim. Então, queria ter tido amor desde novinha. Todo dia eu coloquei como fantasia, porque eu acho bizarro as coisas que acontecem aqui, tá? E é uma farofinha que eu gosto, mas que eu não vou continuar. Então, vem pra cá.
Convergente. Eu amo Convergente, gente. Eu amo, mas não recomendaria. Eu amo esse fim dramático dessa série. Fragmentos, perfeito. Sem palavras para este livro, que é o segundo de Part House. Maravilhoso. Lindo. Liberta-me, perfeito também. Eu me recomendo. Tô sendo muito boazinha com esses livros, tá? Porque eu poderia separar muito eles aqui. Divergente. Divergente, eu amo e recomendo. Se for ler só Divergente, eu amo e recomendo. Não acho que tem problema de não recomendar. Eu acho que a partir do segundo ele se perde um pouco. Então, o Divergente primeiro eu amo e recomendo. Uma Dobra no Tempo, com certeza eu queria ter lido mais nova. Carry On, eu amo e recomendo, mas eu não vou continuar. Mas eu vou pôr em Amo e Recomendo, mas eu tô fingindo que não existe até alguém me falar que acontece tudo de bom no terceiro. Correr ou Morrer, amo e recomendo, que é o primeiro de Maze Runner. Ó, todos esses aqui são os de The Vampire Diaries e eu não gostei, não gosto. Eu li os 7 pra provar que eu realmente não gostava. The Prey of the Orange Tree, quem não sabe, tem vlog lendo esta pérola perfeita, maravilhosa no canal. Também vai estar em primeiro. Ultrapassou o último de Trono de Vidro, porque assim, perfeito, tá? Perfeito. A Maldição do Vencedor. Amo, né? Como todos dessa série, dessa trilogia, eu amo e recomendo. Bloodhair é uma farofinha que eu gosto. Eu não sei se vou continuar, mas eu acho que eu quero. Então, vem nas farofinhas que a gente gosta. Game of Thrones, o primeiro, é muito bom mesmo. Então pode vir pra cá, eu me recomendo. Uma Conjuração de Luz, eu vou pôr em. Porque eu não sei se eu gostei tanto assim do último livro, né? Eu dei 3 estrelas, mas que vale a pena ler a trilogia, vale muito a pena. Não tem problemas, tem problemas comigo, no caso. 4 eu vou pôr de farofinha. É super uma farofa. É, uma farofinha. Pra quem gosta do 4. A Lâmina Assassina eu vou pôr em farofinha também, tá, gente? Porque é só pra quem é muito fã ler essa farofa aqui. Senão não vai gostar. Os contos antigos. Torre do Alvorecer eu vou dizer é. Foi chato de ler, perdão, Deus. A Maldição do Tigre, eu acho que eu li toda essa trilogia, série, saga, sei lá o que que é isso, mas eu não lembro de nada. Eu só lembro que o primeiro eu odiei, então eu vou por aqui. Não gostei. Game of Thrones, novamente. Vem pra cá. Cordialmente Cruel, horrível, horroroso, muito ruim. O Rei Perverso, é, tem probleminhas, mas foi melhor que Príncipe Cruel, eu acho. Então eu vou pôr em farofinhas que eu gosto. Mas eu não sei se eu vou continuar. A Maldição do Vencedor, ele é perfeito. Esse é o primeiro, tá, gente? Aqui, maravilhoso. Cor de Espinhos e Rosas. O primeiro eu odiei. O primeiro eu não gostei, de verdade. Eu dei 3 estrelas, passando um pano muito panado. Sabe, gente? Sabe? Porque ele não é bom, de verdade. Ele é muito chato. Então, não gostei. Corte de Névoa, nananã, é farofinha que eu gostava. Se tivesse essa opção de farofinha antiga que a Ju não suporta mais. Insurgente, eu vou pôr em. Amo, mas não recomendaria. Eu só recomendo ler o primeiro de Divergente, de verdade. E a Evolução de Mara Dyer. É, farofinha, que eu gosto. Em algum momento isso ficou problemático, mas eu vou fingir que não, tá, gente? Aí agora a gente tem a Mediadora. Eu amo a Mediadora. E é aquela farofinha, né, que ela se apaixona por um fantasma, que é muito mais velho que ela. Então talvez isso seja um problema. E eu vou pôr todos em Amo, mas não recomendaria. Mas eu acho que é bom pra se dar quando é criança, gente. E Corte de Asas e Ruínas, farofinhas que gosto. Ó, de novo, outro da Mediadora. Eu nem lembro quantos livros são. Talvez sejam 6. Trono de Vidro. Esse é o terceiro, né? Se eu não me engano. Eu gosto do terceiro. Aqui. Oi, gente, essa é a Ju que está editando o vídeo que eu gravei hoje e que precisa sair hoje, mas eu não percebi que a minha câmera tinha falhado e parado de gravar, e agora ela tá sem bateria, então eu não posso nem ir.
tentar fazer nada. O que aconteceu foi que aquele da seleção, que é a coroa, se não me engano, eu coloquei em Tem Problemas, e é. Centelha é o segundo de brilho e eu amo e recomendo, então eu coloquei lá em cima como amo e recomendo. Os dois de A Mediadora eu coloquei como amor de infância, né? Como eu falei que ia colocar todos dessa série, então amor de infância não recomendaria. E Eclipse é o que eu menos gosto da saga de Crepúsculo, como eu falei antes. Eu até pensei em colocar em Tem Problemas, mas na verdade eu realmente não gosto desse livro. Não é um livro que eu releria. Eu já reli todos de Crepúsculo, menos esse. Eu dei 3 estrelas, se não me engano, na época pro Scooby, mas na época que eu fiz o Scooby, né, que eu já tava mais de boa com a vida. Mas hoje em dia eu daria 2 para ele. E Sombra e Ossos, como vocês viram, né, e me acompanharam, eu dei 2 estrelas, então eu não gostei. E não sei se eu vou continuar, mas vai pro não gostei. E daí o último, que é Vidas Secretas, eu não lembro de nada. Eu li há muito tempo, também não continuaria. E é isso. Agora corta pra Júlia dando tchau. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrem de comprar pelo meu link da Amazon se você for fazer qualquer compra na Amazon. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Se vocês não forem inscritos, se inscrevam e deixem o joinha. E comentem também aqui embaixo que outro vídeo vocês gostariam de ver no canal. É isso. Beijo. Tchau.